Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então, gente, vamos aqui no canal com mais um vídeo. E o vídeo de hoje compartilhado com vocês, gente, vai ser o meu almoço. De antemão, gente, eu vou gravar o meu almoço e algo que eu vou estar fazendo por aqui, né? Ou se não, só o almoço, mas resolvi compartilhar com vocês. Espero demais que vocês gostem. Se gostar, curta, comente e compartilhe para a família Cantinho da Célia crescer. E se você é nova ou novo por aqui, não saia daqui sem se inscrever. Ative o sininho em todos para todas as vezes que eu postar vídeo, você ser notificado que tem vídeo novo aqui no canal. E se você faz parte da família Cantinho da Célia, mas ainda não faz parte, lá no Instagram, já vou deixar aí, ó, passando na telinha e fixado na descrição do vídeo. Gente, ignore aqui a touquinha no cabelo da pessoa, né? Que ontem deu uma chapinha, até gravei pra vocês. Não gravei detalhado, mas eu compartilhei um pouco com vocês. Daí hoje coloquei essa touquinha aqui só pra ir conservando aqui, né? E é isso, meus amores. Espero que vocês gostem de acompanhar aí o meu dia. Meus amores, passando por aqui, já invadindo o meu próprio vídeo, pra mandar um beijinho pra Michele de Cabo Frio. Ela deixou aí, ó, pedindo pra mandar um beijo pra ela. E é com todo amor e carinho, amores, né? Que eu vou, tô mandando esse beijinho pra você, Michele. Deus abençoe a sua vida. Espero muito que você esteja gostando de fazer parte da família Cantinho da Célia. E junto com você, você traga mais pessoas para se tornar também aqui uma família. Michele, beijo. Um abraço bem forte para você. Não só para você, mas eu mando um beijo para todo mundo aí de Cabo Frio. E fique com o vídeo. Pronto, gente. Agora eu vou colocar aqui nessa panela a água para fazer o arrozinho branco. E vou lavar aqui esses pratinhos, porque pode desocupar a pia, né? Para temperar a carne moída, que eu vou fazer umas panquecas de carne moída. E vou fazer. Vocês vão ver aí como é que eu vou estar fazendo, gente. Vou fazer um purê também, que é para colocar na panqueca, que fica uma delícia junto com a carne moída. Fica show de bola. Eu vou fazer umas panquecas com carne moída e purê, e outras só com a carne moída, porque o Lucas não gosta de purê. E daí eu vou compartilhar com vocês, certo? So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. Just don't know what to do if you go. Ooh.
tried my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me. Cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know. Just get tired chasing fame and being pretty all the time. Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. Pronto, gente, rapidinho aqui que já tem zoada de som na rua. Eu vou colocar aqui os ingredientes da massa da panqueca e vocês ficam acompanhando aí passo a passo. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. Agora, gente, eu vou ligar aqui o... Peguei a assadeira, né? Vou ligar aqui o fogo. Essa minha assadeira não é mais antiaderente. Já tá bem velhinha, mas eu vou tentar fazer nela mesmo. Não tenho também um pincel. Toda vez, eu digo que vou comprar um pincel, porque é algo que eu preciso bastante aqui na cozinha, sabe? E às vezes eu vou comprar aí e termino esquecendo, gente. Ai, que cabeça. Mas eu vou comprar. Mas eu quero um pincel bom, porque um que eu comprei não valia nada. Porque tem que colocar aqui, ó, só um pingo. Não pode ser muito óleo. Mas eu não tenho pincel, eu vou passar aqui. A minha colherzinha aderente, ela vai me auxiliar aqui. Porque eu não tenho pincel, gente. Imagine. Uma pessoa que gosta de cozinhar não tem um pincel. Eu tinha, mas não prestava. Agora, eu vou colocar aqui e vou assando as massas, né? Fazer os disquinhos. Fiz em quantidade, porque também vou fazer pra mim e minha mãe. Eu nunca faço nada pra comer só, gente. Eu sempre faço... Sempre dou a minha mãe, sabe? Dou a minha mãe, dou a minha irmã, dependendo do que é, né? Aí a massa de panqueca, o bom é isso. Que você vai fazendo, vai espalhando e vai vendo a espessura. Pedir a Deus que asse, que coze direitinho aqui e que largue, né? Por conta dessa assadeira. Mas eu acho que vai dar certo. Porque massa de panqueca é muito facinho, gente. Já vi que vai dar certo. Vai largar. E aí eu vou fritar ela. O
comer assado vinho esses discos. Vou fazer a quantidade de discos em que coisar, né? Aí vou fazendo, vou colocar num prato e vou, depois que ele tiver todo assadinho, eu vou até colocando aqui, vou tirar esse purê daqui, vou colocar aqui em cima da pia e vou colocando aqui. E vou fazer isso em todas elas. É uma massa bem facinha, ó, tá vendo? Ainda vou deixar ela dar uma assadinha mais aqui. E vou fazendo, depois montar, né? Daí a quantidade que der, não sei quantas vai dar. Não sei se vai dar umas 10, porque são bem fininhas, gente, ó. A espessura dela é bem fininha. Daí aqui já tá bom, né? Vou colocando aqui. E sempre lembrando de colocar um pinguinho de óleo. Não muito, só um pingo, gente. E se você vê que tá muito, você vai espalhando. Quando é com pincel, a gente tem um controle melhor, né? Mas eu não tenho. Mas qualquer coisa eu tiro aqui, ó. Pronto. Daí eu vou fazendo outra. Bota um pouquinho. Espalha. Vai espalhando devagarzinho. E vai dando certo a sua panqueca. Deixa eu colocar mais, porque eu sei que ainda pega mais. Pra fazer uma panqueca maior, né? Gente, vocês acreditam que hoje é dia de eu postar vídeo e eu ainda não postei? Porque eu tenho que fazer primeiro isso aqui para poder postar o vídeo, porque demora muito. E depois que eu terminar de postar, aí eu volto a gravar o outro vídeo que eu tô gravando desde de ontem. Tô gravando dois vídeos num dia só, gente. Porque tem que aproveitar, né, o conteúdo. E tem que aproveitar também um dia que não esteja tanta zoada. Por exemplo, ontem foi domingo, a zoada aqui tava fora do comum. Daí foi o dia todo. Aí, hoje é segunda, fez zoada, mas já desligaram. Aí eu tenho mais tranquilidade de gravar, de falar, conversar com vocês. Quer dizer, fica outro nível, né? Pronto, gente, agora eu vou montar aqui, ó. Ignora aqui a gambiarra que eu fiz, gente, por conta que meu celular tá aqui carregando, que já tava já descarregando. Aí pode ficar um pouquinho escuro, porque também eu não consegui mais ligar o flash, né? Now you're here, sunlight on the ripples, somehow you noticed me, noticed me. Now
try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Bom dia, meus amores. Outro dia por aqui, gente. Mostrei ali chovendo, né? Ia lavar roupa. Daí tava chovendo muito, muito. Não teve como eu lavar, sabe? Aí que acontece? Hoje tá querendo chover, já chuviscou um pouquinho, né? Mas tá nublado, que nem vai chover. Só que não choveu, né? Aí que acontece? Vou aproveitar pra lavar pelo menos um pouquinho de roupa. Agora eu vou contar uma a vocês que vocês vão ficar de boca aberta. O meu tanquinho me deixou na mão, gente. Já fazia dias, né, que ele vinha com problema, assim. Não sei se era, não sei, era alguma pecinha no motor que eu mandei o menino consertar. Ele colocou fez um improviso, né? Colocou um arame, ele amarrou, ficou bom, lavando tudo bem direitinho. Daí o arame depois quebrou. Aí o meu filho foi, colocou outro arame e daí deu para me ficar lavando roupa, né? Aí pronto, quando foi agora, o arame tá lá, o meu filho já olhou, né? O problema agora é o motor. O motor não tem força de puxar mais. E ele não quer pegar mais. E eu agora tô com a... Tem que botar a mão na massa, gente. Lavar roupa na mão. Imagina, a pessoa com os braços que nem eu tô. Só o pauzinho da rabiola. Não é o esquerdo. É o direito. Eu tô com a dor. Como se esse braço tivesse... Inclusive, eu tô pegando aqui o telefone, mas já tô cansada. Já parando. A pessoa aqui tá... Eita, Jesus, negócio sério. Daí, agora, gente, eu vou ter que comprar uma máquina. Sem poder, né? Vou tirar dando no tempo pra poder comprar. Graças a Deus que a mesa, eu só tenho uma parcela. Eu vou terminar agora de pagar. Daí, louva a Deus e agradeço que eu já tô terminando. Aí, agora, eu não ia nem comprar... Mas vou ter que comprar uma máquina para me auxiliar nisso, né? Porque não dá para ficar sem uma máquina. Aí, em vez de comprar o tanquinho e ficar naquela mesma peleja, aí vou comprar uma máquina, gente. Deixa até aí nos comentários, assim, o tipo de máquina que vocês já têm em casa, que realmente é boa. Porque aqui na minha casa tem que ser uma máquina grande, de 15 quilos, mais ou menos. Porque aqui é 4 pessoas, né? E tem que ser uma máquina grande. Aí, se for máquina pequenininha, é prejuízo, né? Daí, como eu tava falando, gente, em vez de gastar e comprar uma máquina pequena, eu vou gastar, mas comprar uma máquina grande. Compro e divido novamente 10 vezes e vou pagando. Mas eu não posso ficar sem uma máquina, né? Daí, eu vou ver, gente, se quando eu for comprar, porque eu vou comprar pelo site, porque é mais em conta, né? Porque na loja física é mais cara. E aí é que complica mesmo. Aí, se tiver como gravar, eu gravo comprando. Se não, vocês vão ver quando chegar em casa.
was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. Gente, é sério, viu? Ai, tem que lavar muita roupa assim. E eu tô com muita roupa. Porque esses dias chovendo. E hoje até que o sol que fez, eu não aproveitei porque eu tava fazendo outras coisas de eu postar vídeo e tudo. É mais complicado, sabe? E aconteceu umas coisas ontem, aí eu me compliquei para postar hoje. Tava muita coisa para fazer no vídeo, aí eu nem aproveitei o sol, né? Pedir a Deus que amanhã faça sol. Daí eu tô enxaguando agora aqui, aí vou colocar umas no sabão. Vou deixar para amanhã e vou estender essa se não chover e amanhã fizer sol, essas que eu tô lavando hoje e chuva amanhã, né? Porque já é tarde e essa hora não enxuga mais roupa, só escorre, né? Mas é assim mesmo. Aí eu tô jogando ali dentro do tanquinho ela, né, pra enxaguar, porque ela tem mais água. Aí eu vou passar essa água aqui, já passei 3 águas. Aí vou passar a outra lá e aí tira todo o sabão e vou botar ali no varal e vou colocar mais no molho. On a run from my given disaster, speed away from the holy mind. Pride, that's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger on repeat, like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving on, but you got me.
meus amores. Como vocês viram aí, gente, enxugou bastante roupa, graças a Deus. Ia compartilhar mais coisa com vocês referente às roupas, né? Daí eu comecei a lavar as roupas na mão, como vocês viram. E a minha irmã também estava lavando roupa e ela terminou de lavar a roupa na máquina e mandou eu colocar as roupas que ainda ia colocar na... ia lavar na mão, né? Leva aqui, Célia. Aí eu dei graças a Deus, porque as roupas, graças a Deus, que eu coloquei lá foi lençol, toalha, na máquina, né? E daí a máquina, você já sabe, bem espremida. E daí, graças a Deus, gente, vocês viram ali, muita roupa ali, ainda tem roupa lá na área. A área tá cheia de roupa, mas graças a Deus, a maioria enxugou, né? E daí eu nem compartilhei mais com vocês lavando roupa e tal. Mas passei por aqui só para finalizar esse vídeo com vocês. Espero demais que vocês tenham gostado, gente, de ter participado aqui, né, da minha rotina. Daí, meus amores, aos poucos eu tô tentando diminuir um pouquinho os vídeos, né? Deixa aí nos comentários, gente, se vocês gostam do vídeo do tamanho que eu posto, vocês querem um vídeo menor, né? Daí, como eu já tenho o costume de gravar vídeo grande, sempre os meus vídeos são grandes, daí tem uns processozinhos aqui no YouTube, mas aos poucos eu vou diminuindo, e até chegar no tamanho que vocês queiram assistir, do começo até o fim, tá certo, meus amores? Então deixa aí abaixo o que vocês acharam do vídeo. Deixe também me falando se vocês gostam de vídeo desse tamanho que eu posto, ou se vocês querem menor. Espero demais que vocês tenham gostado. Se gostou, curta, comente e compartilhe. Se é novo por aqui, não vá embora sem se inscrever. Ative o sininho em todos, para todas as vezes que eu postar vídeo, meus amores, você ser notificado que tem vídeo novo aqui no canal. E por hoje é só, meus amores, um super beijo. Olha ali, minha gente, que fundo lindo. Eu tô só olhando pra ali com aquela boniteza. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo.